Era para dizer que esta senhora que estamos a ver aqui, toda chique, toda cheia de coisa, com uma saquinha. Olá, boa tarde, está bom? É a mãe da Bianca, da Universidade. Vai a fugir, faca na mão, cuidado, é para me agredir. Come. Estás à vontade. Estás à vontade. Deixa-te estar aqui 10 minutos. É, esperas um bocadinho e come. Comes uma espécie. E depois vais comer. Ela falou português. Falou português, eu ouvi ela falar. Por isso não era português. Comia uma espetada. Fala português. Espero contigo, teu pai não. Não, eu estou velho, já não é. Tomara eu quem me deixe, foda-se. Ó, está lá muito grande agora para isto, está puxando. Também eu não me arranjar atrás para ele. Ai, mas já para mim. Já sabe Deus para mim. Tem que ser daqui, está a dar muito vento. Olha, que já passou ali a minha Dina. Olha como é. Mas há moina. Oi, não. Dois bonitos, que há muito tempo que não vêm por aqui, por esta zona, são bonitos. Isso.